Oi, pandinhas e pandinhas, tudo bem com vocês? Quem fala aqui está o vídeo hoje. Vou ensinar pra vocês como ter muito dinheiro na Talk Angela 2. Então, bora lá! Aí, gente, vocês vão ver nesse canal aqui, tá bom? E vocês vão entrar nesse link aqui, tá bom? Que o nome é esse aqui, tá bom? Vocês vão clicar. Gente, que não tem como eu colocar o link, tá bom? Aí clique aqui para prosseguir. Vocês vão esperar 10 segundos. Então, já foi aqui. Vocês vão clicar obter o link aqui embaixo. Não pode ser ali em cima, tá bom? Sei que é a mesma coisa, mas não é a mesma coisa, tá bom? Dizem que não é, gente. Tá carregando aqui. A internet tá muito ruim. Gente, tô entrando aqui de novo, gente, porque deu uns probleminhas. Então, vou entrar aqui de novo. Aí, gente, quando passar os 10 segundos, como eu disse, é pra vocês clicarem aqui, mas não é ainda, entendeu? Pra vocês clicar aqui. Se você clicar aqui, gente, aqui, ó, nesse outro vídeo assim, que mesmo nome, apareceu um anúncio. Aí, gente, vocês vão clicar, sair, clicar de novo. Aí entrou, entendeu? Aqui no Mediafire. Aí vocês vão clicar. Gente, por isso que eu não tava conseguindo, gente. Aí agora deu, quando eu vi o tutorial. Gente, eu tô vendo o tutorial pra eu conseguir gravar pra vocês, tá bom? Aí aparecer pra você, cliquei, né? Aí eu vou esperar, né, carregar aqui pra eu conseguir entrar no Talk Angela. Gente, isso aqui é tudo um teste, tá bom? Eu tô testando com vocês. Aí vocês vão clicar, gente. Clicar em instalar. Ó, gente, a foto tá estranha. A foto não era assim, não. Com as florzinhas na cabeça, era assim, florzinha. Aí agora eu tô carregando. Vou esperar aqui carregar. Aí, gente, vocês vão clicar aqui, ó. Abrir. Que a gente vai direto. Agora, gente, é só esperar. A gente não sabe onde clicar, não. Vamos clicar em close. Aí, gente, agora é só esperar carregar. Agora, gente, é só esperar carregar. E vamos ver mesmo, né? Porque as coisas nunca dão certo comigo. Mas pode dar certo com vocês, né? E comigo nunca dá certo nada, gente. Gente, desculpa, eu entrei sem vocês, gente, me desculpem, tá bom? Me perdoem. Agora a gente vai ver quanto dinheiro a gente tem, gente, pra ver mesmo, né, se é verdade ou não é verdade. Mas, gente, quando eu fui entrar no jogo, eu vi que tinha muito dinheiro, tipo assim, tinha um número lá de muito dinheiro. Então, será que a gente ganhou? Porque eu não posso ter desinstalado o jogo e instalar de novo e conseguir muito dinheiro. Então, vamos ver. Meu Deus! Gente, sério, instala, sério, instala. Não, eu tô chocada. E a gente não entra com 2 já. Gente, que babado. Meu Deus, tadinha. Gente, eu tô muito feliz. Meu Deus. Então, gente, isso foi o vídeo. Espero que vocês gostou. Deixa lá seu canal e deu tchau, tchau.